Vitor Souza. Foi bem demais o Norberto ali, ele ficou numa furada. Vamos ver a cobrança lá da falta para o Sport. Vem bola nas mãos do Vitor Souza. Anos, o Damiano Escudeiro. Ou deixa o jogo seguir, Moreno. Jogada ensaiada que não funcionou muito bem e o Thiago Silva, assistente, ainda não estava concentrado no jogo. Caminho, que é a pior coisa que um goleiro pode fazer. Não é aquela bola que quica, de repente ele não tinha o que fazer, não. Ele teve espaço. Anos. Emprestado pelo Botafogo ao Sport, o Ezequiel.